É, a natureza é mesmo demais, tá doido. A gente tá pegando uns camarões, colocando umas armadilhas aí pra amanhã a gente pescar com camarão e pra gente ter pra fazer um fritão também, que é bom demais. E diz que a gente tá usando arroz cozido, galera. A sobra que vai sobrando em casa, a gente coloca nas armadilhas. E os lambari estão tudo doido aqui, ó. Ilumina aqui, primo. Olha só. Os lambari estão tudo em volta. Dá sim. Você tá com alicate aí, né? Não, nem precisa de alicate. Esse era meu macio? Eu cortei aqui. Deixa eu ver se tá muito, tá bom. Bom que ele é de duas pernas. Salve, galera. Tamo aí, ó. Comendo um tucunarezinho assado. Fogueirinha. Tá aí meu primo aí. Represinha de fundo, acampamento. Rapaz, ficou bom, hein? Essa linha deixa um gostinho defumado com esse limãozinho e esse tempero. Não, rapaz, meus amigos. Aí, meu amigo Saracura, peixinho que eu falei pra ti agora de tarde que eu ia fazer, ó, saiu, meu amigo. Bom dia, meus amigos. Passar um cafezinho na frigideira agora, né? Será que vai ficar bom? Se vai ficar bom, não sei, mas vai tomar. Porque eu tô morrendo de vontade de tomar um café. Morrendo eu não tô, mas eu tô com vontade. Ih, não vai dar certo não, Pri. Acho que agora deu. Cafezinho na frigideira, pra quem nunca tomou. Eu também nunca tomei, é a primeira vez. Na frigideira não. Sempre trago uma caneca ou uma chaleirinha. Mas como nós esquecemos, vai na frigideira. A frigideira tá limpinha mesmo. Vai embora. Vai dar um cafezão top igual. Café campeiro ainda, né? Sem coador. Vai ser direto com pó. Ó, o solzão bombando. Daqui a pouco vamos pra água ver se a gente pega uns bichinhos. Bora que bora, galera. Daqui a pouco a gente volta. Nossa, a grelha esquentou demais com o peso, ela entortou, ó. Que ele entortava. Coisa dele.
traseira mágica. Bicho, eu sou muito melhor de pau quando é fazer. Esse é o café campeiro, galera. Com um pó direto. Aí mexe. Top. Chegou na frente, jogou os piões que pra fora. Com gelo não tem mais? Tá ali dentro. Coloquei mais nessa água com gelo. Tirei a dessa. Tá, vamos levar essa aqui então. Tirei dessa daqui agora. Tá, bota essa lá dentro. Pra gente ter um gelinho depois. Salve galera, ó, saiu o primeiro pequenininho,
no camarão, no fundo, ó. A gente tá pescando numa profundidade mais ou menos aqui de uns 25 metros, que é a parte mais no, pra dentro, né? Esse é o primeiro pequenininho, ó. Acho que de repente amarrar aqui, né? E daí tu amarra naquele de lá. É? Aqui deve ser um ponto, deve ter uns tucunaré grande embaixo aí. Bobear aqui é mais fundo que lá, hein? Não, é mais raso. Aqui deve ter dado uns 15. Salve, galera! A pescaria de hoje de manhã não rendeu. Pegamos dois mandi grande e um tucunaré pequeno. Agora de tarde a gente vai bater umas iscas artificial aí pra ver o que acontece. A gente tá aqui fazendo um rango agora, ó. Improvisei um fogãozinho de pedra, tá saindo um carreteiro de linguiça, né? Tá aí meu primo, guerreiro, garoto da lenha. E vamos que vamos, né, galera? Daqui a pouco faz sair um rango aí, a gente vai comer, descansar um pouco. E tamo aqui na torreira do sol fazendo comida, né? Porque aqui, infelizmente, na beirada, se vocês verem da represa, ó, não tem nada de árvore na beirada. Tem que subir e caminhar pra cima. Mas daí, como é mais prático deixar o carro aqui, a gente tem um amigo nosso que mora aqui, então fica mais prático, né? Daí a gente monta o acampamento aí, ó. O caiaquezinho tá lá na beira, a pranchinha ali na sombra já. E vamos que vamos, galera. Eu vou agitar o rango aqui, depois a gente se fala, tá? Forte abraço. Rapaziada, e um carreteiro assim na pedra fica bem bom, fica um sabor. Parece fogão a lenha. E olha aí, galera, como cozinha bem, ó. Dá uma olhada. No capricho, temperinho verde, alinho. Ainda vou botar mais uns temperos ainda, tem mais um orégano ali. Vai saindo o orégano agora. Orégano com pimenta. Não vou botar muita pimenta porque meu primo tem um estômago sensível. Isso, é foda. Sabia que você ia. Esse garoto. Isso aqui vai ficar uma delícia, tá doido? Isso é porque nós estamos morrendo de fome. Quer dizer, morrendo de fome não estamos, porque nós estamos vivos, né? É, a bem. Gente está com bastante fome, vamos supor assim. E esses fogãozinhos funcionam muito bem, meus amigos. Olha como cozinha. O segredo é ir mexendo para dividir bem o... Pode cair, né? Se cair eu vou ficar triste. Fazendo tipo risoto, né, galera? Tem que ir botando água no negócio. Ô, primo. Eu acho que eu vou botar umas duas batatinhas aqui. O que tu acha? Dá certo. Tá bom, hein? Vai picar aí, tipo... É, vou picar ela quadradinha. Vai ficar bem bom. Tá bom.
cebolinha ali eu vou deixar pra assar de noite, eu acho, mano. Tô quase pegando um lá, buscar um enxadão lá no meu vizinho. Galera, eu vou cortar as batatinhas aqui. Daqui a pouco a gente volta, tá? Aí eu apresento pra vocês como é que ficou a nossa boia. Forte abraço. Mano, dá o tempero aquele ali de botar aqui. Aí, meu amigo Vanderlei. Tô usando o chapéuzinho aí, ó. Salvou o dia hoje. Porque se não fosse esse chapéu, rapaz do céu, não dava pra aguentar, hein? Muito obrigado pelo presente, meu amigo. Forte abraço. Aguardo você aí pra nós fazer umas pescarias, viu? Olha aí o que tá saindo aí, ó. Aquela boia campeira. Ele deve estar bem bom isso, tá doido. Certo, meu amigo? Um grande abraço aí, fica com Deus, você e a família. Até mais. Salve, galera. Olha aí, ó. Prontinho, meus amigos. Deixa eu dar uma esfriadinha agora. E vamos degustar o carreteiro de linguiça. E aí, primo? Aprovou? Aprovou. Ficou bom? E aí, galera? Servidos? O Vitor aprovou, disse que tá bom. Meu Deus, obrigado, eu tava com fome. Vou parar com essa marézinha aí. Lá naquele bico lá deve estar bom, porque lá não tá pegando vento.
galera, hoje tá osso. Perdi um grande no camarão. Ó. Trouxe ele, enroscou no pau e escapou. Foi o único do dia e ainda escapou. Mas vamos lá, não vamos desanimar não.